Um ladrão de sacas de café foi morto a tiros durante uma abordagem da Polícia Militar em Alfenas, no sul de Minas. Cristiano Pedreira Mirante, de 27 anos, foi baleado dentro da caminhonete que estava com parte da carga de café que havia sido furtada momentos antes. Ele chegou a ser socorrido, mas morreu no hospital. A caminhonete utilizada pelos bandidos é do seu Manuel. O veículo foi roubado na casa dele, em Divisa Nova, na última segunda-feira. Estava com o carro em casa, fui colocando o carro na garagem, pôs o carro, e o milhante um veio com um revólver, veio outro com um facão. Me entrega o carro, meus netos, todo mundo, eu não reagi nada. O veículo roubado foi localizado numa estrada vicinal na cidade de Serrania. Quando a Polícia Militar os interpelou, eles aceleraram em direção à viatura. Entretanto, desistiram, vieram a parar. O motorista desceu e um dos passageiros, que também estava no veículo do lado direito, desceu. E o terceiro indivíduo que estava nesse automóvel, ele esboçou uma reação. Houve um movimento brusco. Em razão desse movimento brusco em direção à própria cintura, os dois militares que estavam nessa equipe realizaram disparos de arma de fogo para proteção própria, obviamente. Não foi encontrada nenhuma arma de fogo, exceto sacas de café. Está sendo feita a apuração. Os militares que dispararam a arma de fogo estão presos para averiguação quanto à licitude de suas ações. Samuel Paulino dos Santos, de 21 anos, foi preso em flagrante. O outro suspeito, um adolescente de 16 anos, foi apreendido. Na delegacia, Samuel assumiu que eles haviam furtado o café. Foi o café apanhado, entendeu? O povo deixa para pegar outro dia cedo. Aí foi o café sem enquadrar ninguém, entendeu? Foi lá no só o café e cangou só o café. Segundo a polícia, os bandidos já tinham passagens por roubo, furto e porte ilegal de arma.